Estamos aqui com Sacramento Brasil, o time Sacramento Brasil, finalizaram mais um dia, né? A parte de enduro acabou, amanhã é motocross. Vamos lá, gente? É isso aí, a gente conseguiu então andar os 5 dias no ritmo constante, sem erros, sem atrasar nenhum CH. E agora estamos preparados aí só para fazer o motocross e cumprir o Six Days. Torcer para que dê tudo certo aí com todo o clube. E até agora está tudo andando certinho. É isso aí. Foi uns 5 dias de prova bem cansativo. Bastante poeira, CH apertado, temos deslocamento bem apertado. Então tem que andar sempre num ritmo muito bom. E as especiais muito esburacadas, muito judiadas de tanta moto passar. Mas conseguimos dar tudo certo, os 3. Agora é só esperar pro motocross amanhã para finalizar com chave de ouro. Isso aí, galera, mais um dia concluído. Hoje foi o dia com maior quilometragem, 311 km. Muita poeira, calor, mas estamos aí. Mais um dia concluído e amanhã é só largar o motocross e encerrar o seu treino. Isso aí, valeu! Vamos lá, gente, só falta mais um motocross, agora tá fácil. Top!